Amados irmãos, amadas irmãs, saúde e paz. Cada dia é dom de Deus em nossas vidas. Para reavermos sensibilidades perdidas ao proclamar a palavra e ao celebrar a Eucaristia na comunidade de fé. E buscarmos a força do amor de Deus. Este dia é dom de Deus nos fortaleça no caminho missionário de nossa igreja, interpelando-nos a cuidar de nossa fé e a nos empenharmos no testemunho missionário, movidos e encharcados pelas alegrias esperançosas deste tempo pascal, seguindo corajosamente os passos do Senhor Jesus ressuscitado. Naquele tempo, Maria estava do lado de fora do túmulo chorando. Enquanto chorava, inclinou-se e olhou para dentro do túmulo. Viu então dois anjos vestidos de branco, sentados onde tinha sido posto o corpo de Jesus, um à cabeceira e outro aos pés. Os anjos perguntaram: "Mulher, por que choras?" Ela respondeu: "Levaram o meu Senhor e não sei onde o colocaram." Tendo dito isto, Maria voltou-se para trás e viu Jesus de pé, mas não sabia que era Jesus. Jesus perguntou-lhe: "Mulher, por que choras? A quem procuras?" Pensando que era o jardineiro, Maria disse: "Senhor, se fosse tu que o levasse, diz-me onde o colocasse e eu o irei buscar." Então Jesus disse: "Maria." Ela voltou-se e exclamou em hebraico: "Rabuni", que quer dizer mestre. Jesus disse: "Não me segures, ainda não subi para junto do Pai, mas vai dizer aos meus irmãos: subo para junto do meu Pai, vosso Pai, meu Deus e vosso Deus." Então Maria Madalena foi anunciar aos discípulos: "Eu vi o Senhor", e contou o que Jesus lhe tinha dito. Amado irmão, amada irmã, a amorosa procura de Maria, envolvida pela nuvem da incerteza e dos limites humanos, traz um resultado surpreendente em razão do amor de Deus. Os anjos perguntaram: "Mulher, por que choras?" Ela respondeu: "Levaram o meu Senhor e não sei onde o colocaram." Tendo dito isto, Maria voltou-se para trás e viu Jesus de pé, mas não sabia que era Jesus. Jesus então perguntou-lhe: "Mulher, por que choras? A quem procuras?" Iluminador é o comentário sobre o Evangelho de São Lucas e Santo Ambrósio, quando nos enche de uma compreensão lúcida e mais abrangente. Ele diz: "Senhor, desceste como filho do homem, mas sem deixar o Pai. Desceste para nós, para que nossos olhos e nossas almas te vejam, para que acreditemos em ti. Foi por nossa causa que subiste a fim de te seguirmos em espírito, não podendo ver-te com os olhos. Portanto, não é sobre a terra, nem na terra, nem segundo a carne que devemos te procurar, pois agora já não conhecemos Cristo à maneira humana. Da mesma forma, Estevão não te procurou sobre a terra, ele que te viu de pé à direita de Deus, enquanto Maria, que te procurava na terra, não te pôde reter. Estevão te reteve, porque te procurou no céu. Em meio aos judeus, ele te viu ausente. Maria, em meio aos anjos, não te viu presente. Mas porque não pôde ela reter-te, o próprio evangelista nos esclareceu ao dizer que, mesmo te vendo, ela não sabia que eras tu. De fato, assim lemos: Maria virou-se para trás e enxergou Jesus de pé. Ela não sabia que era Jesus. Foi de propósito que ela não pôde retê-lo, já que não pudera vê-lo. Pois quem vê, retém. Em suma, Maria Madalena não adora o Senhor, nem lhe abraça os pés com a outra Maria, cujo gesto exprime não tanto uma deferência para com seu corpo, mas o afeto de uma fé plena. Ela crê em Cristo, Deus e homem. Com efeito, é a Deus que se adora, é ao homem que se abraça. Esta compreensão, como graça de Deus, fecunde e ilumine nosso caminhar. Supliquemos. Senhora da piedade, Mãe Virgem do Cristo Deus. Lembrai-vos, ó piedosíssima Virgem Maria, que nunca se ouviu dizer que alguém daqueles que, tendo recorrido à vossa proteção, implorado a vossa assistência e reclamado o vosso socorro, tenha sido por vós desamparado. Animado com igual confiança, a vós recorro, ó Virgem das Virgens, e gemendo sob o peso dos meus pecados,
me prostro a vossos pés. Não desprezeis as minhas súplicas, ó Mãe do Verbo encarnado, mas dignai-vos de as ouvir propícia e de me alcançar o que vos peço. Amém. Feliz padroeira de um povo a lutar, a gente mineira te quer exaltar, não só lá na serra, tu és esplendor. Amado irmão, amada irmã, com a alegria do Santuário Basílica da Padroeira do Estado de Minas Gerais, a Senhora da Piedade, que da sua casa de clemência e bondade nos acompanha e nos abençoa do alto da serra, magnífica arquitetura divina, a bênção de Deus, amor misericordioso. Pai, Filho e Espírito Santo, desça sobre sua família, proteja sua casa, sustente sua vida, fecunde o caminho missionário de nossa igreja, nos encha de sabedoria e permaneça conosco para sempre. Amém.